Tudo bem, pessoal? Da Aprendemos Juntos, Matheus na área. Mais um vídeo aqui no canal e dessa vez para a gente falar sobre o novo Onix e para a gente falar como ele se comporta na estrada durante a chuva e a noite, pessoal. Eu não vou olhar muito para a câmera, até porque a gente está em condições bem adversas aqui dirigindo. A gente está passando por um trecho de rodovia, um trecho de mão simples, pessoal, com chuva. A chuva está moderada, pessoal. A pista está bastante molhada, alguns trechos encharcados, então eu vou manter a concentração aqui na estrada, pessoal. Mas eu estou fazendo esse vídeo porque muitas pessoas me perguntam sobre como o Onix se comporta em relação à chuva, pessoal, e também em relação à iluminação dos faróis. A versão do Onix que eu estou dirigindo é a LTZ, a versão hatch LTZ, e os meus faróis não são de projetor e também não são de LED, pessoal, são lâmpadas halógenas. Então, pessoal, eu estou no momento com luz alta, agora a gente está vindo com um carro contra aqui, talvez vocês não consigam ver muito bem, dependendo da luminosidade do flash da câmera, mas o Onix ele se comporta muito bem, os limpadores trabalham de forma muito boa, são os limpadores ainda originais, o carro está com 5 mil quilômetros e 100, e os faróis, pessoal, os faróis talvez sejam um ponto, pelo valor do carro e os tipos de farol, talvez os faróis mereciam um projetor na versão LTZ, o que ajudaria muito neste caso em dias chuvosos. Mas a gente tem uma vantagem a partir das versões LTZ, em alguns pacotes das versões LT, que é o farol auxiliar de neblina, pessoal. Eu vou pedir para a Carol mostrar aqui no painel. No caso, eu estou com o farol de neblina acionado e agora eu também vou acionar a neblina traseira, pessoal, que é uma luz de posição que fica localizado no centro do para-choque traseiro do veículo, que é aquele ícone amarelo. Quando eu aperto outra vez aqui na seta do lado esquerdo, então, pessoal, eu tô tanto com a luz de posição lá atrás de advertência ligada, que é bom a gente andar em dias de chuva ou dias de neblina, e também tô com os faróis que me ajudam a iluminar mais o chão onde está mais perto do veículo. A gente acabou de passar por um trecho com água acumulada na pista, talvez vocês tenham sentido barulho, mas o carro se comporta muito bem, pessoal. Logicamente que eu estou andando no momento a menos de 70 km por hora. Eu tenho alguns carros à minha frente, então eu estou mantendo a distância segura, pessoal. Mas em si o Onix se comporta, o novo Onix se comporta muito bem em estradas de chão. Em estradas de chão não, desculpe. Em condições chuvosas e condições adversas. O barulho que entra para dentro da cabine em relação à chuva é o normal de qualquer carro que não tem um isolamento acústico tão grande, pessoal. Então a gente sente bastante o barulho da chuva aqui na parte do para-brisas, mas o carro se comporta muito bem, pessoal. É isso, gente. Estou fazendo um pequeno vídeo mostrando para vocês as condições de tráfego com o Onix durante a chuva e durante a noite. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esqueça de se inscrever no canal e deixar um like. Até a próxima. Valeu!